E o Corinthians é o primeiro finalista do Campeonato Brasileiro. O time paulista vai decidir o título contra o vencedor da disputa entre Vitória e Atlético Mineiro. Vamos ver os gols de hoje pela segunda rodada das semifinais. Em Salvador, Vitória e Atlético Mineiro. Os gols saem no segundo tempo. Cláudio arrisca de fora da área e faz um golaço. Vitória 1 a 0. O Atlético empata logo depois. Curé se atira na área e o juiz Jorge Travassos marca pênalti. Guilherme acerta a cobrança e se isola na artilharia do brasileiro com 23 gols. No placar 1 a 1. O Vitória pressiona, Dácio chuta, a bola bate na trave no goleiro Veloso e sobra para Pedro Paulo. Veja aí no replay que na hora do chute de Dácio, Pedro Paulo está em posição de impedimento. Mas o árbitro dá o gol. Final Vitória 2, Atlético 1. Os dois times voltam a jogar na quarta-feira em Salvador. O Atlético tem a vantagem do empate na briga para chegar à decisão.